Iniciando a comparação, o iPhone 11 é um smartphone 4G Dual SIM e com 15,1 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o iPhone 11 Pro também é um aparelho 4G Dual SIM, mas com 14,4 centímetros de altura, 7,1 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o iPhone 11 tem tela infinita de 6.1 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 12 megapixels. Já na parte da frente do iPhone 11 Pro, temos display infinito de 5.8 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 12 megapixels. Agora, na parte traseira do iPhone 11, vem somente a câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone 11 Pro traz a câmera principal tripla de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o iPhone 11 foi lançado com o sistema iOS 13 e processador Hexa-Core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o iPhone 11 Pro também veio com iOS 13 e processador Hexa-Core, ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 3110, o iPhone 11 tem armazenamento de 64 ou 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o iPhone 11 Pro conta com bateria 3046 e com armazenamento de 64 ou 256 ou 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do iPhone 11 são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com estabilização óptica e zoom óptico de duas vezes, e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do iPhone 11 Pro também são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com estabilização óptica e zoom óptico de duas vezes, e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo, e se inscreva também no canal.